Ela aprendeu comigo, gente. Acho que ela tudo bem, né? Olha, ela parece tão bem fácil pra correr. Né? Esse daqui é a Corvi. Eu achei que era uma puxada amarela. Esse daqui é o Serra. Por aqui, onde é que a gente consegue peixe pra comprar hoje? Consegue ir na ponte, lá na ponte. Na ponte consegue comprar? Consegue. A gente compra só muito, né? É. Consegue comprar na ponte? Até que hora a gente fica lá? Ah, a gente fica. Hoje, que nem hoje, eu acho que eles ficam até umas 5, umas 5 horas da tarde eles ficam. Esse é passar, né? É, passar. Esse daqui só foi que eu trouxe pra vocês filmarem. Eles vêm trazer mais. Eles vêm trazer a goa, mais serra. Esse é o serra, né? É, esse daqui é o serra. É o meu peixe favorito. Assado. É bom esse. Nunca comi assado, só frito. Ele tem a cor um pouco mais escura também, né? Técnica. Ele sabe tratar, deixa ele tratar onde? Não, mas seu Joel. Ele tem que tratar, cara. Tratar no cajueiro. Ele é cada um. Esse daqui é pura massa. A única espinha dele é só esses pedaços daqui, só é massa quando assa. Quando os pessoal vem pro barco, eles estão querendo comer mais certo. Porque é melhor de comer ele, que ele não é essa igual. Essa aqui é aquela espinha que fica do lado da coxa, né? Não, olha aqui, ó, a espinha, ó. Não, aquela do lado da quando a gente bota pra fritar, que a gente corta as costas, aí fica aquela espinha de lado, essa daqui não, essa daqui dos cantos, ó. Porque quando tu tá fechado, aí tem gente que... Quando a gente cortar, você rolinha. Uh-huh. Aí passar, quando a gente tira o espinho assim, que é mais prático de comer. E bandeirada, tá dando pra festa? Tá. Só que o couro tá mais ruim bandeirado. Ontem. Ela tira rapidinho, né? Também conforme tu for, porque se tu for retalhar pra fritar, é abrido por aqui, pra sair por aqui. Aí se tu for cozido é o mesmo jeito, é abrido por aqui, porque vai golpear e tora assim os pedacinhos. Começado, a gente retalha assim. Essas cabeças dá pra fazer caldo ainda, não dá? Essas cabeças, vocês comem? Não, aqui não. Não, mas vocês levam pra fazer, né? Não. Não? Não. Porque tem gente que gosta, né? É. Pra cozido e frito, é pelo quê? É. Coisa que já tava era aqui, ó, porque é o fígado já tava pegando aqui no ferro. Não, não vai lavar, vou lavar com limão. Já comei. Tá preocupado com o ferro aí. É, já tô todo estressado. Ai, caramba, ai, demais isso aí. É virinha, mano. Isso é demais, fica aí. Não, fica aí que tá bom assim. Tá aí, dá pra
tipo é assim. Só que tá inventando. Não, não, não. Tá. Essa aí é o. É a Groot. É. O que serve pra quê? É máscara de campanha. Meu pai antigamente ele vendia. Ah, vocês guardam sempre? É, geralmente o que mais valor é da pescada amarela. E também dela, dela é boa de. É boa de preço. Quanto é que tá o número dessa? Dessa que eu não sei não. Mas a pescada amarela é caro, né? É 3, 4 mil. É 3 mil, 2.500 o quilo. É? É. Dessa secar, né? É, não, conforme se tu for vender, desculpa também, ela enxuta, eu acho que dela que ela assim, eu acho que tá mais de 200 reais, ela é lá assim, ela crua, assim, se tu for secar, agora se tu for secar, se assim, se tu for vender, ela for 200 reais, se ela for seca, ela já vale 400 reais, é igual a grude da água também. Compro ela assim, se tu for vender crua, ela é 100, se tu secar é 200 reais. Então a grude vale muito mais que o peixe. É, olha, foi a semana retrasada, teve... Tu vende muito? O quê? O grude? Às vezes quando eu vim retalhar aqui, vem, eu levo, às vezes dá no curral daquelas grandes, eu tiro, eu levo, aí eu vendo pro menino lá. Mas tu vende caro? É caro um pouco. Tu vende quanto pra ele? Um quilo? Ah, porque essa daqui eu acho que deve estar mais de 200 reais o quilo. Ela assim, do jeito que ela tá. Se tu for secar ela é mais cara. Ah, é? É.